Quando você fica ao lado de uma pessoa e ela mesmo em silêncio lhe faz bem. Quando você fecha os olhos e no pensamento está fotografado o rosto desse alguém. E quando estiver num dia triste, basta um sorriso dela pra você ficar feliz. E quando se sentir realizado e dizer que encontrou bem que você sempre pra cima assim, quis. E quando chorar de saudades, e quando morrer de ciúmes, e quando sua sensibilidade identifica perfume, bate na palma na mão. Isso é amor, tá rolando amor. É um encontro de metades, a rosa e beija-flor. Isso